Olá, você, eu sou o Rogério Paiva Cinque e hoje nós vamos falar sobre os benefícios de olhar nos olhos do teu filho. O que é que isso vai beneficiar a tua família? Mas antes de seguir esse vídeo, não se esquece de deixar o teu like e também seguir esse canal se você não segue e compartilhe esse vídeo para muitos outros pais e mães que precisam ouvir isso e melhorar o seu relacionamento com seus filhos. Olá, meu nome é Rogério Paiva Cinque e hoje vamos falar de mudança. Influência. Eu quero apenas falar, mas quero ouvir o meu filho. Você já fala assim, ah, na época do meu pai olhava para mim e isso era suficiente para me amedrontar. Mas não é apenas olhar para amedrontar, mas é para criar vínculo com teus filhos, que é a proposta desse vídeo. Ou seja, à medida que você olha para o teu filho e quando você troca esses olhares, você pode conquistar e ganhar conexão com o teu filho. Se você tem adolescente na tua casa hoje, você sabe que muitas vezes é difícil criar essa conexão. Mas se você ainda também tem crianças, aproveita grandemente esse período para você criar vínculo, porque na adolescência você vai precisar disso e muito. Por exemplo, os primeiros momentos de contato com o teu filho, começa a interagir com eles olhando nos olhos dele, mesmo. E à medida que você olha para o teu filho, procure dizer palavras de amor, palavras positivas, palavras de bênção para ele e ri nos olhos dele. Há uma outra coisa muito interessante que você pode fazer com a tua criança enquanto ele é pequenininho é, quando você for repreender teu filho, baixa a altura dele, olha nos olhos dele e então determina o que é que você quer que ele faça. Isso vai gerar vínculo com ele e é muito importante. Imagina fazer esse vídeo agora e não estivesse olhando para você. A sensação que você teria é que eu estou sem dar atenção para você. E muitas vezes os filhos nossos, eles querem nossa atenção. Eu lembro muito bem que minha filha, quando era pequenininha, eu estava conversando com alguma outra pessoa perto de mim. Uma das coisas que ela fazia era pegar meu rosto e trazer de volta para ela. Ou seja, ela queria a atenção. As crianças, elas querem atenção e nós adultos também queremos atenção das outras pessoas. Por isso é importante trocarmos olhares. E aí, quando você chega na adolescência, teu filho talvez esteja um pouco distante de você ou da tua casa, vocês estejam distantes um do outro. E aí eu vou te dar algumas dicas que você pode fazer para aproximar. Por exemplo, você passar muito tempo na família de vocês só assistindo televisão, tá todo mundo direcionando seus olhares para uma tela e isso gera pouca interação. Que tal vocês promoverem várias vezes durante a semana jantares juntos? Isso, porque à medida que vocês estão jantando juntos, vocês estão sentando, estão trocando olhares um com o outro e esse olhar de interação é benéfico para a família. Além disso, que tal também promover na família jogos? Porque à medida que vocês estão jogando jogos de tabuleiros, não jogos apenas de eletrônico, mas jogos de tabuleiros, onde a família senta na mesa e aí vocês têm a oportunidade de interagir um com o outro. Isso é benéfico e gera vínculo entre vocês. Se você também tem outra dica de como fazer para gerar interação entre olhares na família, deixa aqui embaixo na descrição e fala o que é que você acha. Você acredita que olhar nos olhos um do outro isso ajuda a interação ou não? Eu gostaria de ouvir você. Também compartilhe esse vídeo com outros pais e muito obrigado por ter ficado comigo até agora. Um grande abraço para você. Meu grande desejo é que na tua casa vocês sejam muito, muito felizes e muito, muito abençoados. Um ajudando o outro, um se conectando com o outro. Um grande abraço para todos vocês. Até mais.